5, 10, 20, vai despedindo a moçada, vários corpos, Super Pereira segundo, avança Olympic Francis, tenta e toma a segunda, cruza uma faixa final, primeiro é Virginia Demã, segundo, Olympic Francis, o Duarte achou o caminho das pedras, lá por dentro, depois Super Pereira, Tambaqui, Mr. King, firme, chegando agora o Ildan Zatori.